E aí pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. Ao pedido do nosso amigo Severino Norte, hoje nós estamos compartilhando com vocês a versão 18.09 atualizada em 2024. O que nosso amigo pediu aí, como vocês viram, uma versão mais light, né? De preferência a Fox iOS, que também é um Windows que ainda não trouxe aqui a versão da equipe Fox iOS, mas dentro de breve vou estar procurando compartilhar com vocês. Mas no vídeo de hoje eu estou compartilhando a versão original aqui. No caso, se você deseja otimizar, nós temos um vídeo, né, no canal, né, e também lá no site, né, da versão atualizada do Optimizer. E temos também outras versões da Optimizer que eu já postei aqui no canal. Você pode estar usando nessa versão original e pode estar deixando ela light, tá bom pessoal? Então vamos, sem mais delonga, mostrar para vocês as principais características dessa ISO, tá? 62 processos, tá? Em uma máquina aí de 4 GB de RAM para 2 núcleos e também o consumo de memória em 1 GB, tá? Agora vamos ver pessoal, que versão é essa, né? E antes de ver a versão, a gente vai ver o espaço em disco também. Espaço em disco, pessoal, como vocês estão vendo aí, 14 GB de espaço em disco. Então, como vocês estão vendo aí, a versão é 18.09, só que a atualização é da build, 17.763 a build, e a atualização é 458 referente agora ao ano 2024. Windows 10 eu escolhi o Enterprise, mas tem as edições aí, por isso que ela pesa por volta de 5 GB, tá? O arquivo de instalação dela é o ESD, tá? Então, aí tá. Só consegui instalar o Roblox. WhatsApp não consegui, então tem mais isso aqui, não tem tema, só tem isso aqui mesmo, tá? E a loja tá funcionando, tá bem? Tá atualizando, atualizei a loja, consegui atualizar. A loja está funcionando, como vocês estão vendo aí. Enquanto isso, a gente vai no painel de controle também ver a data exata. Esse vídeo era para ter postado na quarta-feira, mas não deu tempo. Aí, vamos ver aqui, ó. A cabeça 50, 34, 231 também está aqui. Tá. Agora vamos ver aqui, a data é 12 de março de 2024. Só que a atualização foi 13 de fevereiro, tá, pessoal? Aqui não fala não, viu? Vou mostrar a cabeça aqui para você pesquisar. Ok? Então é isso, pessoal. Vamos para o próximo vídeo. Próximo vídeo aí a gente vai tentar aí trazendo uma versão light aí, beleza? E outra. Tentar também fazer uma review aqui dos Windows do Fox OS. Eu não sei onde encontrar, eu ouvi falar. Algumas pessoas postaram também no YouTube a versão Fox iOS, nem sabia que existia, né? Mas eu vi um inscrito aqui falando e vi um vídeo de alguns conhecidos aqui do YouTube também postando. Aí depois nós vamos ver aí como é que faz aí para estar compartilhando com vocês aí, beleza? Então essa é a ISO atualizada aí 2024. Valeu!